My name is Rocky Balboa. Yeah, yeah, we playing with you. Playing with you. Step your ass up. E aí, galerinha do YouTube e guerreirinhos do canal Sandar, os novos inscritos, sejam bem-vindos ao nosso humilde canal. Aqueles que não são inscritos e gostam desse tipo de conteúdo, se inscreve no canal, dá o seu like, compartilha para que todo fim de semana você receba as novidades aí do canal, beleza? Pessoal, hoje eu vou mostrar aqui como aplicar uma joelhada aérea no Sandar. É, para quem pensa que no Sandar não tem joelhada, tem sim. Joelhada, cotovelada e cabeçada, meu amigo. Beleza, galera, vou mostrar da forma simples, vocês vão aprender fácil para quem não sabe, tá? Essa é a forma errada, você pode fazer dessa forma e acabar caindo no chão. Por quê? Porque você projeta empurrando apenas com a perna de trás, projetando o tronco para frente, então seu joelho sobe sem força e você ainda pode cair. Eu já caí dessa forma e no cimento, quando eu estava aprendendo a fazer joelhada e fazia dessa forma errada, acabei escorregando o pé dessa forma que eu mostrei e arrebentei no chão. Por quê? Projeta-se para frente quando você joga dessa forma, empurrando apenas com a perna. A forma correta é fazer um step, esse movimento, porque aí a perna de trás dá base e a da frente vai com força. Então esse é o exercício que vocês têm que praticar, para vocês verem como é muito fácil dessa joelhada. Claro que aqui a gente está fazendo para cima, mas essa joelhada, tanto você faz ela para cima, como projetando também para frente, mas que você lembre de trabalhar não dessa forma, mas sim projetando o joelho e jogando a perna para trás, fazendo esse step, certo? Esse exercício que a gente pode fazer dessa forma, o colega segurando o aparador ou a manopla, veja, porque vai dar uma noção de impacto. Você vai estirar as duas pernas como se fosse um espacato frontal. E aí você vai aumentando o nível, tá? Para saltar um pouco mais alto, ganhar mais performance nesse movimento. Ok, pessoal? Vocês trabalhem os dois lados, tá certo? Para trabalhar bem e desenvolver bem os dois lados. Vamos ver aqui com o joelho agora, para vocês verem que o exercício é o mesmo, ó. Só não faço estirar a perna, mas o joelho vai subir e a outra perna para trás, para que me dá esse apoio ao cair no chão. Vocês percebem a diferença do apoio entre eu fazer daquela forma e fazer dessa forma. Ok? Vocês podem trabalhar simulando os dois de luva, né? Vocês de luvas, lembre de não fazer assim, né? Ó, veja como o pé foi para frente, tá? Vocês trabalhem de luvas, pode trabalhar os dois de luva para que fique um pouco mais interessante, mas com cuidado, é claro, porque o joelho é duro. Vamos fazer aqui nos aparadores. Vou fazer a forma errada, ó. A forma errada, projetando o meu tronco, mas só impulsionando com a da frente. Pode, se pegar vai machucar, vai, mas você pode correr o risco de errar. E é o que eu falei, se acertar aqui vai aparar, ó, ele vai aparar, seu pé não vai. Mas se você errar, o cara sair, você pode cair, fica bem feia a situação. Então a situação certa é essa. Vocês veem que o impacto é diferente, a pancada é seca. Então onde pegar vai quebrar, vai machucar de forma fácil, né? Uma coisa é você fazer ajoelhado, ó, no chão, é diferente, você impulsiona com a perna que está atrás. Mas a outra é você sair do chão para poder fazer esse joelho subir com muita força. Tá vendo? Vejam a diferença. Então, lembre de trabalhar aos poucos na manha para pegar a posição correta, a pancada correta, a forma certa de cair, ó. Faz devagarinho. Primeiro, pede ao colega para segurar o aparador, vai fazendo assim na manha, e quando você tiver pegado bem a movimentação, você, ó, atravessa o aparador, bate um pouco mais com força e vocês vão ver a eficiência. Testem os dois jeitos, as duas formas que eu mostrei, e vocês vão ver que essa é a forma correta e a forma eficiente de se trabalhar essa joelhada aqui, tá certo? Essa joelhada, pessoal, vocês podem trabalhar, como eu falei, de luva,
onde o cara pode vir atacando e tentar entrar no single leg ou double leg, e você pegar ele de encontro, né, e subir. Então vai ser aquela joelhada subindo de encontro que vocês veem aí em algumas lutas até de MMA e nocaute, com essa joelhada. O cara vem por baixo, o cara espera o tempo certo, sobe e acaba nocauteando. Teve um cara que fraturou até o crânio com essa paulada. Eu não lembro quem foi o lutador que deu essa joelhada, mas ele, quando entrou no double leg, ele acabou subindo de encontro, nocauteou o cara e fraturou a cabeça, tá? Então é muito duro porque é osso no osso. Veja bem, vocês podem trabalhar devagarinho, com cuidado. O colega pode pôr a mão na frente ou pode trabalhar com o aparador, mas é claro que não pode bater com força, que mesmo assim vai subir, vai bater no rosto, pode machucar, tá? Então pode entrar com essa mão ou um aparador. Ó, veja bem aí como eu filmo, vocês veem que eu faço devagarinho, a mão ainda sobe, ainda tocou no rosto dele. Mas faz com calma, faz na manha, que dá para pegar pelo menos o tempo. Ele vai entrar, afastou um pouquinho, pega esse tempo, beleza? Vocês podem trabalhar também no ataque. Vamos fazer agora na movimentação, mas às vezes entrou, joelho, vai na manha, né? Ó, tempo certinho. É isso que vocês têm que fazer, tá? Veio para cima, tomou joelhada. Vocês podem trabalhar também no ataque, tá? Não precisa só no contra-ataque, vocês podem estar atacando e sobrou a brecha, um, dois, três, pá, e vai abrir uma brecha, aproveita esse ataque e entra. Pode ser no plexo, pode ser no rosto, vai depender a forma que você vai fazer. Ó, eu tô fazendo devagar, não tô fazendo daquela forma para não machucar o atleta, que a gente tá sem proteção, tá só com a luva aqui simulando onde, como se fosse realmente acertar, mas não estamos acertando. Ó, tem a brecha, eu aproveito essa brecha. De novo, bateu. Pessoal, como vocês viram, é muito fácil de aplicar, é uma sequência muito fácil. Espero ter ajudado. Sandar, lá. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no, conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken.